Oi, meus amores, como é que vocês estão? Ó, nossa florzinha lá na primavera, no nosso estúdio. Agora, olha só, nós estamos começando mais uma aula, né? Primeiro vamos começar por qual é o dia de hoje? Quem é que sabe qual é o dia de hoje? Hoje é quinta-feira. Certo? Quinta-feira. E qual é a data de hoje? Ontem foi 23, então hoje é 24 do mês 9, que ainda estamos em setembro do ano de 2020. Isso mesmo, galera bonita. Agora, olha só, onde é que vocês estudam? Colégio Objetivo. Este colégio fica localizado em qual lugar? Onde que ele está? Em Águas Claras, né? Na região administrativa. A tia Letícia já explicou isso, que Brasília não é um estado como os outros, porque nós não temos municípios. Então, nós somos diferentes. Então, Águas Claras é uma região administrativa, tá? Do Distrito Federal, que a gente escreve DF, certo? Qual que é essa turma? Infantil 2. Qual é a turma de vocês? Turma A, da professora Letícia. Tia Letícia, por que todos os dias você faz todo esse processo de dizer onde nós estudamos, onde fica a nossa escola, qual é a sua turma, qual é o nome da turma, por quê? Está lá andando na escola, se perdeu no corredorzinho da escola. Tava no parque, tava vindo pra sala, e aí não sabe. Aí você para um funcionário da escola. Aí ele vai falar pra você, você é da qual professora? Aí você vai, não sei. Não, você já sabe. Eu sou do Infantil 2, a da professora Letícia. E aí um funcionário da escola pega você e leva até a sua sala, entendeu? Porque às vezes você vai no banheiro, por exemplo, né? Nossa turma ainda não vai no banheiro só. Mas o ano que vem você já vai começar aí. Vai lá no banheiro, pelo corredorzinho e volta. Tem os monitores no corredor da escola. Eles vão te olhar lá, mas aí, tia Letícia, não lembra onde é a minha sala? Aí você vai falar, tia do corredor, professora do corredor, minha turma é infantil 2A da professora Letícia. Elas vão te levar exatamente onde você quer ir. Igual, por exemplo, colégio objetivo. Quando alguém pergunta pra você onde você estuda, um colégio objetivo. E onde é que ele fica? Lá em Águas Claras. Então é pra gente se localizar, ok? Agora olha só, quero saber como que tá o tempo. Ó, vou começar a desenhar ele aqui. Olha onde o sol está. Escondido atrás das nuvens. Então o tempo está nublado, isso mesmo. Agora, olha só, tia Letícia tem feito as fichas na nossa videoconferência, certo? Mas essa semana a gente estava com bastante ficha, então ficamos aí com uma ficha de natureza e cultura do nosso livro, certo? De natureza e cultura. Qual é o número dessa ficha, tia Letícia? Ficha de número 15. Então, essa é a ficha que nós vamos trabalhar nessa aula. O que é que diz? Ainda continua a sequência didática. Jeito de viver na cidade, ó. Jeito de viver na cidade.
certo? Jeito de viver na cidade. Vamos ver o que diz na nossa ficha. Os meios de transporte na cidade são muitos. O que são meios de transporte? Nós tivemos uma aula sobre isso. Caminhão, bicicleta, moto, metrô, carro pequeno, carro grande, van escolar, vários tipos de meios de transporte para a gente se locomover. Você conhece algum deles? Apresentei para vocês um vídeo bem legal. Represente suas ideias por meio do desenho ou de uma colagem. Olha a dica que eu tenho para você. Nós estamos trabalhando essa semana com caixa, certo? Mostrei para vocês aqui, eu vou pegar a caixa aqui. Tia Letícia. Só um pouquinho. Mostrei pra vocês a caixa grande. Aí dentro da caixa grande, o que tinha? Caixas menores. Certo? Aí eu mostrei caixa de sapato. Mostrei caixinha de perfume. Ó. Caixa que vem hambúrguer dentro. Caixa de perfume. Caixa de creme dental, certo? Então eu tenho uma dica pra você. Vou pegar aqui, por exemplo, se eu pegar essa caixa de perfume, e aí eu vou usar ela pra fazer a minha, representar o meu meio de transporte. Por exemplo, vou apagar aqui e vou fazer um ônibus. O ônibus, qual que é a forma do ônibus, geralmente? Ele é quadrado, ele é redondo, ele é retangular. A minha caixinha que eu peguei é retangular? Sim. Pego ela, ponho na minha ficha, faço, ó, um contorno aqui. Vai ficar bem certinho, certo? E vou fazer o meu ônibus, ó. Uma roda, outra roda, outra roda, outra roda. Vou fazer aqui, ó, a parte do motorista, desenho motorista. Aqui eu faço as cadeirinhas, ó. Cadeiras. Deixa eu dizer pra frente. Cadeiras, cadeiras. O ônibus tem cadeiras dos dois lados. Cadeiras, cadeiras, cadeiras. Posso fazer aqui, ó, o farol com círculos, certo? Aqui ele tem uma elevaçãozinha, o ônibus, né? E aí você usou um material para fazer um carimbo. Ah, outra ideia, um carimbo. O que você pode representar? Pega a tinta, passa aqui, carimba na sua folha e termina o desenho de um carro, de um ônibus. Olha que legal. Aqui eu tenho a forma de um retângulo, mas aqui eu também tenho de um quadrado. O que eu posso fazer com quadrado, tia Letícia? Vamos ver o que nós podemos fazer. Um carrinho menor, por exemplo. Aí aqui eu faço, ó, o caminhão, ó. Olha que legal, não tava nem pensando. Fiz o caminhão, ó, com o quadrado. Olha que legal. Porque o caminhão, ele tem esse baú aqui. Então, você pode representar usando as caixas, né, dessa semana. Então, você fez aí o meio de transporte. Ele disse só o caminhão, o ônibus? Não, tem carro, tem bicicleta. Certo, ó, pra fazer uma bicicleta, posso usar, ó, a tampinha que eu ia jogar fora do iogurte. Essa aqui é de leite. Faço duas, ó. Tá vendo? E aí, o que eu vou fazer? Terminar aqui o meu desenho. Puxa aqui, ó. Aqui tem o da bicicleta. Faz aqui as rodas, ó. Desenha o raio. Faz o assentozinho aqui, ó. Que é onde a gente senta. E aí, fiz uma bicicleta usando material reciclado, que vai estar dentro da minha caixa, certo? Aí tem uma outra atividade que fala assim, na mesma ficha. Existem vários tipos de comércio. Represente aquele que você mais utiliza com a família. Temos o mercado, temos a farmácia, temos o açougue, temos o shopping, temos as lojas de roupas, temos o pet shop. São vários tipos de comércio. Já apresentei para vocês na aula anterior. E a gente, inclusive, falou qual é o que você mais vai com a sua família. Na padaria, no mercado, e aí vocês fizeram.
Agora, você vai representar o que você mais utiliza com a sua família, certo? Então, vamos recapitulando aí. Na primeira, aqui, ó. Nessa primeira aqui, você vai fazer o meio de transporte. Na segunda, você vai fazer o comércio que você mais utiliza com a família. Tia Letícia, já fiz essa ficha, não tem problema. Já fez? Tudo bem, tá tudo ok. Quem não fez, vai fazer, tá bom? Então, daqui a pouco eu volto com a nossa aula de matemática.